Olha bem pra esse pedaço de pau. Achou que era só lenha? Pois é, o bicho tá na sua cara e você não percebeu. Você foi feito de otário por um dos bichos mais vigaristas da natureza. Esse fela da putinha é o urutau. O bicho desistiu de ser passarinho pra virar um mestre do disfarce. E ele tá sempre com a cara de quem viu o boleto do Wi-Fi atrasado. E esse canto de alma penada? Se tu ouvir isso no mato, não corre não. É só esse fela da puta feio querendo atenção. Se você também tem vontade de sumir quando vê as contas atrasadas, já se inscreve, deixa o like e comenta. Já vi um desses? Ou tô fora. Me ajuda aí que o engajamento não cai do céu não, meu lindo.